Bom dia, pessoal. Tudo bem? E vamos iniciando nossa manhã, né? Mais uma manhã de quinta-feira, às 7 horas e 9 minutos, atrasado um pouquinho, né? A gente vai preparando o programa, né? E hoje com uma prece indígena para iniciar. Ó grande espírito, cuja vossa voz eu escuto na voz do vento, cuja respiração dá vida a todo mundo. Escute-me, eu estou perante você, um dos seus filhos. Eu sou pequeno e fraco. Eu preciso de sua força e sabedoria. Deixe-me caminhar em sua beleza. Faça meus olhos observarem para sempre o pôr do sol, vermelho e púrpura. Faça minhas mãos respeitarem as minhas coisas que você fez, meus ouvidos aguçados para escutar a sua voz. Faça-me sábio para que eu possa conhecer as coisas que você ensinou ao meu povo e as lições que você escondeu em cada folha e em cada rocha. Eu busco a força não para ser superior a meus irmãos, mas para ser capaz de lutar contra meu maior inimigo, eu mesmo. Porque muitas vezes o nosso próprio inimigo somos nós mesmos e não percebemos. Prepara-me para ir até você com as mãos limpas, os olhos corretos. Então, quando a vida desvanecer-se, assim como o pôr do sol, meu espírito irá até você sem nenhuma mancha. Pois nossos espíritos, né? Quantas vezes ele sai do nosso corpo na noite, na madrugada, porque nosso espírito trabalha, nosso espírito viaja, nosso espírito ele sai, né? Também, né? Ele sai para aprender, muitos saem muito para aprender e muitos saem para ensinar também, né? Às vezes acordamos cansados porque trabalhamos muito, ensinamos muito, aprendemos muito, sofremos ataques também, sofremos tudo, né? Que é a vida real, né? Deixe sua voz sussurrar em nossos ouvidos através do vento oeste no final do dia. Deixe-nos transportados com amor no pôr dos nossos irmãos, irmãs sem nenhuma guerra. Deixe-nos preservar boa saúde física e mental, para solucionar nossos problemas e realizar algo para futuras gerações. Deixe-nos ser sincero com nós mesmos e nossa juventude e fazer do mundo um lugar melhor para viver. Salve cacique, salve os caboclos, salve os índios, salve a energia, tá? Tá aqui, isso foi. Eu recebi há muito tempo essa oração, né? E tá assinada aqui por Falcão Amarelo, chefe Siúm, Fiox. Então, eu não posso ler uma oração sem falar de quem é, né? Essa oração, já que tá aqui, a gente tem que falar. Eu quero pedir para vocês compartilhar, ajudar a TV Galáctica, ajudar o Wagner Dorin. Se inscreve lá no meu Instagram, Wagner Dorim. Entendeu? E sente a energia que está entrando dentro da sua casa, essa energia do sol que está batendo aqui na minha varanda, esse sol que está entrando dentro da sua casa, entrando em todos os cantos, tirando toda a energia negativa de cada canto, abençoando, iluminando, trazendo a paz, a esperança a cada um de vocês. Deixa eu colocar aqui no Face para mim já também compartilhar, né? E ao mesmo tempo também ver vocês que estão aí junto comigo, né? Bom dia, Sussuave. Bom dia, Sara Silva. Lumiar Deon. Bom dia. Muita paz, muita luz. Deus abençoe.
Então vamos iniciar, gente, nosso programa. Primeira dica de banho, vamos lá. Uma dica para proteção de vocês. Vamos lá. Um pequeno ramo de arruda, um maço de guiné, que é um macinho pequeno, tá? Uma espada de São Jorge cortada em 7 pedaços. Você vai pegar a espada, vai cortar em 7 pedaços. Vamos lá, como preparar? Você vai pegar uma vasilha de água, né, que seja uma panela. Você vai passar, lógico, primeiro na água, lavando essas plantas, né, passando na água. Você vai para colocar ela para esquentar. Ela vai esquentar. Eu gosto de ferver, que eu gosto de ver ela bem, aquela fumaça, inclusive entrando dentro da nossa casa, sabe? Uma energia tão maravilhosa, uma energia tão boa. Eu gosto muito. E você vai colocar para ferver em 2 litros d'água. Quando ferver, vocês vão retirar, vão deixar esfriar por conta própria. Até o ponto que você gosta de tomar banho. Tem gente que gosta de mais quente, tem gente que gosta de morno, tem gente que gosta de frio. Você vai coar aquela planta, vai pedir na hora a proteção sua, que proteja você contra o mau olhado, contra os maus espíritos, contra as feitiçarias, contra as magias, contra o olho gordo, e vai tomar um banho do pescoço para baixo. Aquilo que você coou, você vai colocar no jardim. Ou se você não tiver no jardim, pode colocar no lixo mesmo, tá bom? Essa foi a primeira dica de banho. Gente, eu vou contar uma das minhas histórias, que é uma novela da vida real. O Wagner Durin, quando conheceu a Karen Rodrigues, eu tinha uma loja de celular, Embu das Artes. Trabalhava numa loja, conheci a Karen. E já tinha trabalhado no Kardecismo 10 anos, já tinha. Já dançava dança cigana, tanto que ela me conheceu dançando a dança cigana. Eu gostava de ir em vários eventos. Eu gosto, mas não tenho tempo hoje. Amo o povo cigano, amo todas as etnias, todas as religiões, não importa a religião. Para mim são Deus é um só, ele está em todo lugar, em todos os momentos, né? E vim no espaço da Karen, que ela estava dançando a primeira TV Galáctica. Fui dançar lá. E porque eu vou falar bem rápido, tá? Um resumo bem rápido. E chegando lá, a gente acabou se conhecendo, foi se conhecendo de novo, né? Que a gente já se conhecia de 2 anos e meio, 3 anos atrás. E fui olhar com olhar nisso. Veja bem, eu era um dono de loja de celular, mexia com manutenção de celular, mexia com outra coisa. Automaticamente, ela falou para mim: Wagner, por que que você não faz um curso de mesa radiônica? Eu falei: tá bom, vou fazer. Eu nasci com a vidência, eu sou sensitivo, auditivo e visual, né? Minha família já vem de raiz, minhas irmãs, a Valquíria, a Viviane, o Walter, meu irmão. E eu comecei a fazer a mesa e comecei a me interessar bastante. Eu não queria, nunca imaginei ser um terapeuta, né? Isso há 5 anos atrás. Mas eu já tinha trabalhado 10 anos no Kardec, trabalhado com médico espiritual, trabalhado com no Depoy, trabalhado em várias funções lá, né? Primeiro lugar eu comecei no coral, depois eu fui para a recepção, e vai indo, a gente vai crescendo, vai estudando, né? E comecei a fazer vários cursos, e comecei a ver que a minha vida real era ajudar as pessoas a trabalhar. Hoje, através da mesa dos Arcturianos, eu consegui fazer minha própria mesa, a mesa cósmica cigana, que ela trabalha com a radiestesia, trabalha com o radiônico, trabalha com a apometria, tudo em uma mesa só.
E eu não fiz só uma mesa, eu fiz mesa da Nanda Meirelles, eu fiz mesa da Michele Gil, Doriana Tamburini, da Karen, fiz a mesa dos dragões, fiz várias. Olha, fui só reiki, fiz oito reiki diferentes. Fiz também Magnify Healy, Teta Healy. Ah, bom, foi várias coisas. E eu comecei a ver que a minha vida era uma vida real. Porque eu não aprendi no amor, eu aprendi na dor. Eu, na época, eu trabalhava eu fazia rádio mundial, fazia várias rádios, várias TV, fazia, sabe, freelance em alguns lugares. E eu tive dois começos de infarte. E nisso, gente, eu comecei a ver como eu precisava ajudar as pessoas. Porque isso não foi. Quando eu fiz o exame, deu lá que eu tinha. O coração. Meu coração era maior, ele não cabia. Então, eu falei, nossa, eu fiquei super preocupado. Nisso, a Karen começou a cuidar com a mesa dos Arcturianos. Ela começou também, automaticamente, ela foi aprender, gente, como fazer, aprender a magia das velas. Magia das Velas na época, e a gente estava como amigo assim, mas estava separado, não estávamos juntos nessa época. Mesmo assim, essa mulher maravilhosa cuidou de mim, né? Foi Por que que eu estou falando a novela da vida real para vocês hoje? A minha realidade também, e a gente vai ver as suas também. Porque hoje eu fui curado graças à mesa dos Arcturianos. Fui curado também com essa magia, magia das velas que ela aprendeu. Fui ajudado também pelo senhorzinho, que ele benzia. Foi muito bom o benzimento dele. E fui ajudado porque eu acreditei que ia funcionar a mesa dos Arcturianos, ia funcionar a magia que ela fez, ia funcionar o benzimento. E o senhorzinho me dava. Nisso, pessoal, deu que eu tinha magia, que eu fui amarrado, que eu fui isso para a gente separar, para a gente não estar junto. Foi várias coisas que aconteceram e a gente não consegue enxergar. A gente põe uma venda e não acredita na realidade, na novela da vida real, que existe pessoas que querem fazer o mal para a gente, que querem separar os casais, que querem separar os amigos, que querem separar o pai do filho, a mãe dos filhos, os filhos dos pais, os amigos, os parentes, existe realmente. Então, eu automaticamente me especializei muito nesse ponto de tirar mágica, mal-olhado, magia, feitiçaria, sabe? Anjo de guarda virado, eu aprendi que para a pessoa fazer uma magia para você, ela tem que fazer virar o seu anjo de guarda. Aí eu fui procurar um professor, eu tive um bom professor de magia cigana, tá? A escola dele. Um abraço aí, Tavares. Muita luz para você, ele me passou muitas coisas. Fora isso, você começa a sentir a energia. A energia entrar dentro de você e você começa a relembrar como ajudar as pessoas. E eu fui me especializando, fazendo vários cursos sobre isso, aprendendo como trabalhar com os grãos, como trabalhar com as ervas, como trabalhar com os cristais, como trabalhar com as velas, como trabalhar com a terra, com a raiz, para tirar essas magias. E a vida real é você acreditar que tem muitas coisas boas acontecendo na sua vida e que às vezes você não consegue perceber. Não consegue perceber de jeito nenhum. Essas ilusões que as pessoas passam, não, vai dar certo você com fulano, vai dar certo você com ciclano. Isso, gente, muitas vezes hoje as pessoas falam aquilo que você quer ouvir.
E eu, por experiência própria na minha vida real, eu prefiro falar aquilo que o baralho mostra para mim, que o seu espiritual mostra para mim, e falar a vida real. O que que é a realidade para você? Então, eu aprendi na dor e mostro para as pessoas a realidade. Não estou aqui para enganar ninguém. Entendeu? Vamos lá. Se você quer mudar a sua vida, conhecer as energias diferentes, gente, vocês têm que não deixar os seus sonhos acabarem. Não achar que aquelas coisas que você só vê na televisão, e só escuta no rádio, só escuta dos amigos, só pode acontecer com aquela pessoa. Não. Aquilo pode acontecer com você. Às vezes nós construímos sonhos em cima de grande pessoa e o tempo passa e descobrimos que aqueles grandes mesmo eram sonhos e as pessoas pequenas demais para torná-los realidade ou real. Observamos amigos e amigas e como amor tudo provém e no amor tudo se resume. Então você começa a ver realmente quem são seus amigos, quem são suas amigas, quem são os seus parentes verdadeiros que você pode contar a toda hora, a todo momento. Então, essa é uma realidade da vida real. A vida é o amor existencial. A razão é o amor que pondera. O estudo é o amor que analisa. A ciência é o amor que investiga. A filosofia é o amor que pensa. A religião é o amor que busca a Deus. A verdade é o amor que se eterniza. Ideal é o amor que se eleva. Fé é o amor que se transcende. Esperança é o amor que sonha. Caridade é o amor que auxilia. Fraternidade é o amor que se expande. Sacrifício é o amor que se esforça. Renúncia é o amor que se depura. Simpatia é o amor que sorri para você a todos os momentos. Hoje o amor, gente, é você ter uma companheira, um companheiro, e você ser amigo dos seus filhos, ser amigo do seu pai, ser amigo dos seus amigos, ser amigo da sua esposa, do seu marido, do seu namorado, da sua namorada. Altruísmo é o amor que se engrandece. Trabalho é o amor que se constrói. Indiferença é o amor que se esconde. Desespero é o amor que se desgoverna. Paixão é o amor que se desequilibra. Ciúme é o amor que se desvaria. Egoísmo é o amor que se animaliza. Orgulho é o amor que se enlouquece. Sensualidade é o amor que se envenena. Vaidade é o amor que se abriaga, se embriaga. Vaidade é o amor que se embriaga. A vida é uma novela baseada em diversos capítulos, onde o amor faz parte de cada um deles. Por isso que eu falei para você tudo o que é o amor. Por quê? Porque a sua vida é um capítulo. Basta você querer mudar a página. Basta você querer escrever um novo capítulo. Aqueles capítulos que passaram para trás, que não deram certo na sua vida, deram certo sim. Foi muito ensino, muito aprendizado, muitas coisas que a vida mostrou para você saber aonde chegar, aonde é a vida real e aonde é sonhos, é fantasias do que você vê numa televisão, do que você escuta num rádio, né? Algumas histórias que muitas vezes são histórias. Os estados emocionais negativos, os bloqueios energéticos, a falta de consciência corporal, a carência alimentar, entre outros, tornam a vida um sofrimento sem igual. E
Uma terapia holística multidimensional é aquela que segue os princípios de tratamento como um todo. Essa técnica pode ajudar as pessoas. Então, se você tem todos esses sintomas que o amor, a novela da vida real, não está sendo real para você, você pode me procurar, você pode procurar um terapeuta, você pode procurar a você mesmo dentro de você e falar o que que está errado na minha vida. Então vamos tirar três cartinhas hoje também, né? Para a novela da vida real. O que ela passa, na verdade, para você. Porque muitos de vocês estão levantando agora, mas não tem coragem de tirar a coberta que está cobrindo o seu rosto, a sua cabeça, e abaixar ela e olhar para frente. E ver onde tem muitas pessoas que estão usando máscaras, mostrando aquilo que eles não são. Que na realidade você precisa ver direito e notar com a realidade da vida real. O que está acontecendo? Que você está usando uma venda, está usando uma coberta que não consegue enxergar a realidade da vida real. E isso, muitas vezes, precisamos de ajuda para enxergar, porque não acreditamos na nossa intuição. Então, quantos amigos terapeutas, que eu atendo muito terapeuta, me procura porque ele não se acha preparado para estar fazendo um atendimento, ele não se acha preparado para estar passando aquilo para as pessoas. E é onde uma conversa, onde uma consulta que eles fazem comigo, eu começo a conversar com eles, que eu começo a conversar com o seu espiritual, com o seu mentor, com o seu guardião, e falando para ele: seu guardião está do lado, seu mentor está do lado, Deus está junto de você, não importa a religião. Você tem uma força tremenda para tirar as suas vendas e poder atender as pessoas e ajudar as pessoas a tirar as vendas. As vendas para vocês verem que aqueles sonhos que vocês têm, vocês nunca devem deixar de lado. De maneira alguma, nunca. Quando você querer uma coisa, vá até o fim. Mas quando você escutar um zumbidinho dentro de você falar assim: ó, isso não vai dar certo, comece a acreditar mais em você. Comece a acreditar na vida real. Tá? Eu nunca deixo meus sonhos de lado. Eu batalho por eles. Mas quando eu vejo que às vezes pode ser um obsessor do lado, falando: ah, vai tentando, e aquilo está me afundando, e aquilo está me derrubando. Não, aquela pessoa é certa para sua vida. Nossa, aquela mulher é maravilhosa, aquele homem é maravilhoso, aquele emprego é legal. Sai desse emprego. Ai, vamos beber? Vamos não sei o quê? E começa a aparecer amigos chamando você para beber. Você está com uma pessoa maravilhosa, mas ao mesmo tempo seus amigos querem que você saia para beber, suas amigas querem que você saia para balada, e você vai, sabe? Isso, gente, são obsessores também. Falam para você: não, você não consegue atender, você não consegue fazer isso, você. Tudo é não. E vai te levando para o caminho da bebida, vai te levando para o caminho dos vícios. E muitas vezes tem vários vícios que a gente não conhece, que é remédio, é o vício de comer demais, o vício de beber demais, o vício de fumar demais, o vício de dormir demais, o vício de deixa para lá. Que a gente tem o vício de deixar para lá, culpar os outros. Tudo tem um vício. E você tem que começar a mudar. Como eu falei ontem no programa que a gente fez junto, eu e a Doriana, eu tinha costume de acordar às 8h30, 9h. Eu estava tomando banho, meu guardião, meu mentor, chegou em mim e falou: larga de ser preguiçoso. Você precisa passar conhecimento para as pessoas de manhã e você precisa aprender com elas. Porque eu leio cada comentário que vocês fazem, tá? Cada comentário eu leio. E passando para vocês que amanhã é o dia da pergunta, tá? Então, tem
o telefone do Wagner Dorin, tá? Que é 11 991358181, tá? Eu vou escolher cinco perguntas e vou estar respondendo amanhã ao vivo para vocês. E toda sexta-feira vai ser o dia da pergunta, tá bom? Vamos lá, a carta sobre a vida real. Comece a focar na sua vida. A âncora, comece. Também pede para vocês andar na terra, sentir a natureza, sentir Mangaia, sentir a energia de Mangaia. Segunda carta, são três cartinhas. Muitas coisas são passageiras na sua vida. As coisas são tiradas da sua vida para vir coisas melhores. Mas novas oportunidades estão surgindo para você, tá? Terceira carta, confie em Deus, gente. Maior que Deus, Deus, ele está com você a todo momento. Ele nunca vai deixar seus sonhos que você acredita, aquele sonho que você acredita, que tudo depende de você acreditar e querer ir para frente e querer mudar a sua vida. Depende de vocês. Eu mesmo, quando eu sinto que eu não estou bem, que alguma coisa está me impedindo, gente, eu também procuro um terapeuta. Na verdade, eu sou casado com uma mestra, né, uma terapeuta multidimensional, que é a Karen Rodrigues. Então, eu passo com ela. Ela passa comigo e tem os apresentadores da TV Galáctica também, né? Que eles a gente faz uma troca também. Então, um atende o outro, porque não é vergonha nenhuma eu falar: oh, não estou bem. Você pode me atender, Karen? Você pode me atender, Doriana? Você pode me atender, Michele? Você pode me atender, a Juliana? Você pode me atender, Dona Vilma? Não é vergonha alguma você procurar ajuda de um amigo. Porque eu, se eu sentir que não estou bem, eu vou procurar ajuda. Vamos lá, gente. Dicas. Mais uma dica de ervas para proteção. Segunda, hein? 1 litro de água, um ramo de alecrim, tá? Que afasta o olho gordo e atrai alegria e amizade e amor. 7 gotas de óleo essencial de patchouli, que desperta sua intuição e defende contra energias negativas. Algumas folhas de guiné para bloquear as energias negativas, emitir vibrações positivas. Um galho de manjericão, que afasta pensamentos negativos e acalma a mente. Isso é muito bom. Você vai ferver em 1 litro de água, né? E você vai tomar o banho do pescoço para baixo. Como sempre, né? Você vai coar, vai pegar aquela energia que você coar, você vai colocar no jardim e vai fazer seus pedidos, tá? Isso é muito importante. E, gente, um poderoso banho para você, cigano. Poderoso banho de açúcar do povo cigano. Esse banho traz leveza no corpo, remove dores no corpo, remove cargas pesadas, abre os caminhos no amor, na saúde, no dinheiro, na espiritualidade. Esse poderoso banho é cósmico. Então, ele é equilibrado logo após um banho de sal grosso. Você vai tomar um banho primeiro de sal grosso. Você vai pegar 3 punhadinhos. Vai colocar, né? É uma água morna, você coloca um pouco, toma o banho de sal grosso. Automaticamente você já vai deixar esse outro banho que eu vou passar para vocês. Como você vai fazer? Uma xícara de açúcar, né? Você vai colocar em 2 litros d'água. Você vai tomar o seu banho normal. Depois você vai tomar o banho de sal grosso, tá? Depois você vai pegar e passar o açúcar no rosto, no rosto, né? Aos pés, esfoliando, tá? Isso, você tomou banho de sal, você vai passar o açúcar esfoliando. Você vai pegar
Os 2 litros d'água vai passar esfoliando, pedindo tudo, tá? Você vai passar muito bem. E depois você vai esperar uns 2 minutinhos. Você vai passar água no corpo, lógico, para tirar o açúcar. E esse banho, ele deve ser feito na segunda-feira, tá? Na segunda-feira, de preferência antes de você ir para o trabalho. Você vai ver como o açúcar ele te traz energias positivas. Bom, falaram para mim falar bastante de banho. Vamos fazer um banho de alho para evitar dificuldades no trabalho. Você tem muita dificuldade no trabalho. Então vamos lá. 7 dentes de alho, 7 moedas corrente, pode ser de qualquer valor, uma bacia, 1 litro d'água. Você vai encher a bacia, você coloca 7 dentes de alho, então, né? Você vai colocar 7 moedas. Deixe misturar, dormir na lua crescente, tá bom, pessoal? Ou cheia, por uma noite. No dia seguinte, tome seu banho normalmente. Quando acabar, jogue a água da bacia do pescoço para baixo. Esse banho não precisa ser fervido. Esse banho ele tem que ficar na lua crescente. Se você, por exemplo, tem uma varanda no seu apartamento, se você tem um quintal, você deixa, você coloca um pano por cima. Tá? Você coloca um pano branco por cima e deixa ele descansar, tá? E amanhã também, pessoal, eu vou dar dicas para proteção no seu lar, tá? E vamos encerrar esse programa de hoje com uma oração que Deus nos ensinou. Deus, nesse momento, abençoe com essa oração. Do fundo do meu coração, entrando dentro da casa de vocês, com a energia de Arcanjo Miguel, com a luz azul de Arcanjo Miguel, com a espada de Arcanjo Miguel, cortando todas as energias negativas, cortando todas as energias que não pertencem a vocês, abrindo a energia de prosperidade, abrindo a energia do amor. Do amor por vocês mesmos, abrindo e tirando as vendas dos seus olhos para você enxergar a vida real, essa novela da vida real que nós fazemos. Muitas coisas somos nós que erramos, achando que nossa vida é uma novela, que nós não podemos mudar, achando que nada disso depende de nós, mas tudo depende de vocês. Devemos parar de, às vezes, ficar escutando muita conversa das outras pessoas, nos aconselhando e não escutando os conselhos que o nosso próprio corpo está pedindo. Do mesmo jeito que o seu corpo pede água, do mesmo jeito que o seu corpo pede alimento, ele pede para você ser feliz. Ele pede para você ser quem você é. E você, muitas vezes, não cai na real e procura ser quem você não é. Seja como você é, humilde, falando errado, lendo errado, mas você, o que importa é você vir diante de vocês e passar a mensagem daquilo que está dentro do seu coração, daquilo que você sente vontade de falar, daquilo que você tem que chegar no seu banheiro e começar a gritar. É muito bom, gente, você colocar a mão no peito. E começar a gritar, se você não pode gritar, canta alto. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta, canta, canta alto, que a vida vai melhorar. Que a vida vai melhorar. Que a vida vai melhorar. Porque ela vai melhorar se você começar a gritar que a vida vai melhorar. Que nem você fala, meu ex-marido, não. É fulano de tal, foi meu companheiro. Pai dos meus filhos, mãe dos meus filhos, meu ex-amigo, a pessoa que eu conhecia, tira o meu, gente, tira o meu, porque você estando meu, você está atraindo o seu futuro. Aí quando você fala, eu quero, já troquei de carro, já estou bem casada, já estou bem casado, meus filhos são maravilhosos, são estudiosos, meu filho vai melhorar.
Meu trabalho vai ser ótimo hoje. Nada que chegar até você de ruim não vai conseguir, porque você está colocando que a sua vida vai melhorar, que a sua vida vai ser transformada, porque você decretou, você falou que isso vai melhorar. Tchau, pessoal! Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei, Pai, caímos em tentação, mas livrai do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém, Jesus. Beijo no coração, pessoal, e até amanhã com vocês, hein? Amanhã é dia de pergunta. Beijo no coração. Tchau, pessoal. Até amanhã.